Então, pessoal, vou estrear aqui a nossa churrasqueira do Camping Sadio. Mas eu costumo primeiro fazer uma fogueirinha dentro. Cada um tem seu jeito, né? Seu modo. Eu faço uma fogueirinha primeiro para esquentar as paredes. Aí depois que esquentar, aí você joga o carvão. Por quê? Porque senão você gasta muito carvão até ela esquentar. Entendeu? Então quando você botar o carvão aí agora, que ela estiver quentinha, né? Queimar as madeiras tudo, aí você põe o carvão, aí você vai economizar carvão, tá? Tem gente que não faz assim, né? Mas cada um tem seu jeito. Esse é o meu jeito de fazer churrasco, como dizem em algum lugar do Brasil, churrasco.